Bom dia, boa tarde, boa noite. Está no ar o seu programa livre. Eu, Crescêncio Júnior, aqui o Rony Tosta e nos estúdios conosco também o nosso amigo Marcelo, que vai falar do Natal dos Quarentões. Já já com você. Rony, o que teremos no programa de hoje? Bom dia, boa tarde, boa noite, né, para todos que estão acompanhando através da live do nosso Facebook. Hoje a gente vai ter uma conversa sobre as eleições 2020. Tudo que ocorreu nas eleições 2020 e também sobre o aumento do Covid-19 aqui em Ouro Preto Oeste. Antes das eleições, havia aquela conversa que o Covid, né, ia aumentar e realmente aumentou. Temos aí uma estatística bem elevada, as pessoas estão esperando resultados. Vamos falar sobre as eleições, Covid-19. Marcelo já está aqui no nosso estúdio. Falar sobre uma live aí que vai ter. Rapaz, o pessoal ligando, começou cedo. E é isso, Crescêncio. Então, nós vamos agora na matéria sobre as eleições. Vamos falar dos vereadores que foram eleitos, o prefeito eleito. É isso, Rony? Vamos colocar na tela aqui agora aí o prefeito eleito com 50,74%. Alex Testoni volta ao cargo, está aí no seu terceiro mandato. O seu adversário, prefeito hoje no cargo, Wagner Panissoli, não conseguiu a reeleição, obteve 49,26% de votos. E é isso aí, Alex Testoni voltando ao cargo, está aí com todo vigor, teve aí sua campanha recheada de propostas. Vamos ver agora como é que vai se sair novamente no seu cargo. Ele que tem muitos recursos já garantidos, muitos deputados gravaram vídeos em apoio a Alex Testoni. Não é isso, Rony? Exatamente, Crescêncio. E essa eleição ficou bem marcada, né, com a diferença pouquíssima entre os votos entre Alex Testoni e Wagner Panissoli. Os ânimos foram bem acirrados, né? Aquele atraso ali do TRM divulgar os resultados e deu Alex Testoni. As inimizades, foi feito, né, várias inimizades aí através do Facebook, cada um defendendo aí o seu candidato. E agora, Crescêncio, eu vejo que é hora do pessoal rever, pensar o que foi falado, né? Claro que cada um defende aí o seu lado, o seu partido, o seu candidato. Então agora é hora da gente rever aí as inimizades e voltar como era antes, voltar à vida normal. Né? Eu creio que a gente não pode criar essas intrigas. Sempre vai ter, eu acho que sempre vai ter, mas vamos agora voltar à nossa realidade. É isso aí. O palanque foi desfeito às 17 horas, às 5 da tarde, o vereador eleito, os vereadores eleitos, o prefeito eleito, agora vai ser o prefeito de todos, não só daquela porcentagem que obteve os votos. E aí, vamos mostrar agora também para vocês os 9 vereadores eleitos aqui do nosso município de Ouro Preto. Aí a vereadora eleita Rosária Lena, do PROS. Temos aí o Cipó, de Rondominas, do MDB. O Robinho, do PV. Jefferson Silva, do MDB. Quinquinha da Garagem, do PSDB, o Grau Simar, do DC, o Eudes Venâncio, do MDB, o Alcinei da Saúde Popular Jojo, do PDT, e o André Henrique, do PV. São esses aí os 9 vereadores eleitos, que agora você poderá acompanhar ali a partir do ano que vem nas sessões, e você pode cobrar o seu vereador agora. Tá certo? Tá no início, eles foram lá, fizeram suas propostas, agora eles serão os seus representantes, não é isso, Rony? Exatamente, Crescêncio. E a novidade aí, né, os dois que foram eleitos, é o Jojo, né,
que é o, e o André Henrique também, que é as novidades aí. E a Rosária Helena, que mais uma vez aí, é, bastante votos, né? Foi a mais votada de Ouro Preto. E seguido aí do Cipó, de Rondominas. E em Rondominas, que assim, a gente esteve lá no início das eleições, é, vamos dizer que nós não sabíamos, né? Mas era quase 90% que o Cipó seria eleito lá em Rondominas. É isso aí. Foram 114 candidatos aqui no município de Ouro Preto, candidato demais, e a população ficou assim, indecisa, porque muitos são parentes, outros são conhecidos, e muitos candidatos ficou difícil. E muitos esperavam a reeleição do J. Rabelo, exatamente, do Sérgio Castilho, do Celso Coelho, ambos do MDB, e não obtiveram o retorno na Câmara de Vereadores. O Crescêncio, é só no seu raciocínio aí, um que eu esperava também que seria eleito seria o Bruno Brustolon. Porque o Bruno Brustolon, desde o início, ele teve uma caminhada nas linhas, entendeu? Junto, batendo junto aí o pessoal do sítio, caminhando, e o Bruno Brustolon foi um que não foi reeleito. Inclusive, eu fiz umas anotações dos 10 vereadores, acertei 7, só errei o Rabelo, o Bruno Brustolon e a do Posidônio, a Elaine, né? Eliane do Posidônio, eu acreditava que também ela seria eleita nessas eleições. É isso aí, agora está aí os novos vereadores, daqui uns dias vamos saber quem será o novo presidente daquela casa. Mas é isso aí, Rony, vamos agora ao nosso intervalo e já voltaremos aqui com o nosso amigo Marcelo, que vai falar sobre o Natal dos Quarentões, em parceria com a Cometa Motocenter. Venha conferir as novidades e a promoção da Ótica Moderna na Avenida Daniel Comboni, número 582. Venha e faça o seu orçamento. Não é hora de receber visitas, de passeios em espaços públicos, de visitar os avós. Não é hora de balada, de encontros clandestinos, de churrasco com os amigos. 5 minutos de conversa pessoal com alguém contaminado já é o suficiente para contaminar. É hora de respeito. Respeito às pessoas do grupo de risco. Respeito ao distanciamento social. Se todos fizermos a nossa parte, venceremos o coronavírus. Olá, estamos de volta com o Programa Livre. Aqui conosco nos estúdios, o Marcelo, ele que é um dos idealizadores desse Natal dos Quarentões. Bom dia, boa tarde, Marcelo. Bom dia, boa tarde, boa noite a todos os telespectadores aí do Programa Livre. Agradecer primeiramente aqui ao nosso amigo Crescêncio, o Rony, que está dando esse espaço aqui para a gente estar divulgando a nossa campanha do Natal dos Quarentões Solidários e Cometa Motocenter, tá? Marcelo, como é que surgiu esse projeto do Natal dos Quarentões e Solidários aí do nosso município? Na verdade, esse é um projeto que ele já vem sendo feito pela maçonaria, né? E eles nos convidaram, os Quarentões, para realizar esse evento esse ano.
Então, nós entramos em contato com a Cometa Motor Center, com a gerente Flávia, Cristina, né, e postamos para ela o projeto, e ela gostou muito do projeto dos quarentões do Natal Solidário. Então, fizemos essa parceria com ela, com eles aí, com a Cometa Motor Center de Ouro Preto, e agora estamos na correria aí para realizar esse grande evento que, com certeza, irá agraciar muitas famílias que estão necessitando aí nesse momento. E quem são as pessoas que estão engajadas junto com você nesse projeto? Na verdade, dos quarentões, nós somos um grupo de ex-alunos, ex-amigos, ex-amigos não, né? Que amigos não existe ex, né? De amigos de infância, de escola, na tempo Joaquim de Lima, 28 de novembro. E nós temos um grupo de WhatsApp, onde foi criado, onde nós temos quase 200 pessoas no mundo todo. Tem gente de todo quanto é lugar do mundo nesse grupo. E a gente fez esse grupo no intuito de fazer uma reunião entre esses amigos. Então, todo ano a gente faz o encontro dos quarentões. A gente acha um local e faz esse encontro, onde se reúne essas pessoas todas, vem gente da Bolívia, da Inglaterra, Estados Unidos, do Brasil todo, para esse encontro. E como agora estamos passando por essa pandemia, por essa dificuldade, então nós nos reunimos e falamos, pô, já que nós somos da terra, somos da cidade, e hoje, graças a Deus, todos estão bem de vida, todo mundo já são pais, alguns até os avós, né? E nós conversamos e entramos num acordo para a gente começar a fazer alguma coisa boa para essas pessoas necessitadas. Então, essa nós já estamos sendo a nossa terceira campanha. Nós fizemos, a primeira foi a campanha dos Quarentões Solidários. Terceiro ano seguido? Não, terceiro já, só que na pandemia. Nós fizemos a primeira live, onde nós arrecadamos R$41 mil, que foi revertido em cestas básicas, entregues na cidade. Depois nós fizemos dois meses depois, se eu não me engano, que nós arrecadamos R$81 mil, que foram repassados todos para o lado idoso de Ouro Preto. A live foi toda em prol do lado idoso, então toda essa verba arrecadada, ela foi toda transferida para o lado idoso. E agora vamos fazer esse Natal Solidário, que é a terceira campanha que nós estamos fazendo. Ô Marcelo, quando que vai ser o lançamento, aquele momento do lançamento da live de vocês? E como que as pessoas vão adquirir para poder participar, entregar a sua doação? Como que vai ser? Rony, o lançamento da live será agora sexta-feira, sábado, dia 21, a partir das 16 horas, no canal oficial dos Quarentões Solidários. Tá? Então você pode entrar lá no YouTube e colocar lá Quarentões, 40TOES, tá? Quarentões Solidários, o canal oficial, que nós vamos estar a partir das 16 horas, vamos estar lá fazendo sorteios, fazendo brincadeiras, teremos duas atrações musicais, que é o grupo de pagode Arte Fina, e depois o Israel Cavalcante, que é o rapaz da cidade aí, tem pouco tempo que está na cidade, mas o cara é profissional, assim, rock nacional, rock internacional, de 80 até nos dias de hoje. E você que queira adquirir a sua cartela, nós vamos estar fazendo no dia 20 de dezembro, será o bingo de uma Moto Biz 110 e mais 5 prêmios na cartela, no número da cartela. Esse bingo não é presencial, ele não necessita que você esteja lá presente, tá? Até porque a gente nem sabe como que vai ficar daqui para frente essa pandemia, isso. Então, não é presencial, você só precisa procurar nossos postos de troca, tá? E será trocado uma cartela por 2 quilos de alimentos ou um brinquedo novo. Lembrando, então, que não se compra a cartela. Não, você vai trocar por 2 quilos de alimentos ou um brinquedo novo, tá? A cartela será essa aqui, tá? Onde nós teremos nossos postos de trocas, Cometa Moto Center, Atual Modas, Lumiarte Papelaria, lá no aeroporto, lá no supermercado Campinense, teremos também no Ender Despachante, no Aquários Pizzaria, na Viso Center, também Azulão Malhas, tá? Todos esses locais aí serão postos de troca. Você pode levar lá seus 2 quilos de alimento, o seu brinquedo, e trocar pela cartela. Só vão preencher teu nome, endereço, telefone, tá?
para você estar concorrendo já a essa Moto Bis e mais os 5 prêmios. Vocês pretendem alcançar quantos brinquedos, quantos quilos de alimento não precisam para que sejam doados às pessoas? Crescêncio, essa quantidade assim, a gente não tem muito assim em mente quanto a gente vai conseguir arrecadar. Mas foram feitas 10 mil cartelas, né, para ficar disponível para a população de Ouro Preto, Mirante da Serra, toda a nossa região. Então, você que queira, pode procura a gente aí, tá? Ou eu, ou o Celso, o Carlinhos Malária, a Ila, a galera toda aí dos Quarentões, tá? Qualquer coisa pode procurar a gente aí nas redes sociais, que a gente vai estar informando vocês direitinho, onde vocês poderão trocar essas cartelas, tá? Nos 2 quilos de alimentos. Ô Marcelo, para tudo isso acontecer, existe os patrocinadores, né? Os patrocinadores é um dos fatores importantes também para que tudo possa ocorrer. Quem está apoiando a live dos Quarentões? Antes de você responder, o Rony vai colocar na tela aqui para a gente. Isso, agora sim. A live, o dia que vai acontecer, para o pessoal acompanhar lá de casa certinho, para ter a noção melhor, né? O pessoal tirar um print, aí, ó. Você que está em casa está vendo aí. O Marcelo pode até falar aqui na tela que fica melhor para ele. Os patrocinadores. É isso aí, Crescêncio, Rony. A gente quer agradecer de coração aí, como o Rony falou, todo evento que a gente vai fazer, né? A gente depende dos nossos patrocinadores, nossos colaboradores, né? Os parceiros que a gente tem. Então, a gente quer agradecer de coração a DB, né? Produtos. Queremos agradecer a Cachaça Cabaré, Alto Posto Bosque, Graúna Esportes, Agrovit, Escola de Natação Cubo d'Água, Madeireira Veneciana, Dominique Hotel, Rancho Raposo, a Estilos, tá? Materiais de casa, construção, casa. Deixa eu olhar aqui que tá melhor para chegar aqui. Tererê, casa de chimarrão de Tererê, a Nova Visão Empreendimentos, Gleison Lopes, senhor André Pessim, a Hiperpão e os Quarentões Solidários. Tá? A gente quer agradecer de coração e também a Inviolável, também está com a gente nessa empreita aí. Queremos agradecer de coração essa galera toda aí que está dando esse apoio para a gente. Então, o Rony vai colocar a outra arte que nós temos aí, a live que acontece no dia 21, né, Marcelo? Explica para a gente como é que vai ser, o horário, como é que funciona, o pessoal acompanhar. Isso aí é a nossa live de lançamento, a partir das 16 horas, agora sábado, dia 21, tá? Onde teremos aí Arte Fina e Israel Cavalcante, tá? A partir das 16 horas no canal oficial dos Quarentões Solidários, tá? Você pode entrar lá a partir das 16 horas, que vai ter muita brincadeira, muito sorteio, muito leilão, leilão de gado, leilão de brindes, vão ter vários leilões e também estará animando lá vocês, essas duas bandas, Arte Fina e Israel Cavalcante. E os telefones, tá? Para vocês que queiram fazer doações, tá? Você pode procurar aí o 99252-9906, tá? Ou então 99976-1323. Esses dois telefones, você que queira fazer uma doação maior, de uma cesta, duas cestas, três, o que vocês quiserem, tirar dúvidas, tá? Pode tirar as dúvidas também, pode procurar aí. 99252-9906. Ou então 99976-1323. É isso aí, pessoal. Vamos abraçar essa causa, uma causa bacana, uma causa justa, que o pessoal aí não são de brincadeira, estão vendo que a situação do coronavírus, o Covid, não é fácil, estão aí enganjados para tentar ajudar o próximo. Não é não, Marcelo? Deixa aí suas considerações finais. É isso aí. Como o Crescêncio falou, a gente convida todos aí que estejam presentes, tanto na live, tudo que for arrecadado na live são revertido em alimentos também. E no dia 20 de dezembro, o grande bingo de uma Moto Bis e mais 5 prêmios no número da cartela. Tá? Esse é o Natal dos Quarentões Solidários, em parceria com a Cometa Moto Center de Ouro Preto. Agradecer de coração a Cometa, na gerente da Flávia, nossa amiga Flávia, tá? Que não mediu esforços aí. E quando nós procuramos ela aqui, de imediato, ela já, de prontidão, já falou, não, estamos juntos, a Cometa está junto,
já sabe do trabalho que os quarentões têm envolvido na cidade aí, têm feito. Então ela não pensou duas vezes e já falou assim, não, estamos juntos e estamos agarrados com vocês aí. É isso aí. No final desse sorteio, desse projeto todo, o Marcelo vai voltar aqui conosco, vai contar como é que foi, quantos quilos de alimento, quantos brinquedos foram arrecadados e quantas pessoas foram alcançadas com tudo isso, não é, Rony? É isso aí. Ô, Marcelo, desde já agradeço a sua presença aqui, né, no nosso estúdio. E vale ressaltar que o programa está à disposição, tá? O site Ouro Preto do Oeste está à disposição. O que você precisar de divulgação, pode contar com a gente aqui. É isso aí, Rony. A gente agradece dos Quarentões, Cometa, a gente agradece ao programa Livre, né? Agradece a você, Rony, Crescêncio, tá? Você sempre deu esse apoio para a gente, todos os eventos que a gente está fazendo aí, tanto esportivo como agora, como beneficente, né? E isso aí, a gente convida mais uma vez a galera toda aí, sábado, a partir das 16 horas, no canal dos Quarentões Solidários, tá? Entrem lá, façam suas doações, entrem nos leilões, entrem na brincadeira lá, que vai ser bem legal essa tarde todinha que a gente vai passar junto aí. Valeu? Obrigadão, Programa Livre, tamo aí. É isso aí, e outra oportunidade, nós também vamos chamar o Marcelo aqui para falar de esporte, que ele é um incentivador, tem a sua escolinha de handball, é um grande goleiro, defende Ouro Preto em diversos campeonatos que disputa aqui dentro e fora do estado de Rondônia. É isso, Marcelo? Mas é isso aí. Vamos... o Marcelo ia falar aqui mesmo, pode falar aí, Marcelo. Não, é só pegando o gancho aí, é só parabenizar ao nosso novo prefeito, né? E todos os vereadores que foram eleitos aí, esperamos que eles olhem bem mais para o esporte, tá? E eles vejam que o esporte é um meio de tirarmos as nossas crianças da rua, as nossas crianças dos celulares, né? Que hoje em dia é uma coisa assim que é difícil até a gente, dentro da nossa própria casa... Voltar a ser criança, isso, né, Marcelo? Voltar a brincar, voltar a suar, voltar a correr. E eu espero que todos os 9 vereadores, nosso prefeito, vice-prefeito, nosso amigo Peragibe, tá, olhem com carinho para o esporte, né? Porque a gente, como eu falo diversas vezes aqui, tem muita gente que fica usando o esporte para fazer política, para fazer isso e coisa. Então, agora vamos fazer o contrário, usa a política para ajudar o esporte. Beleza? Valeu, Crescêncio, valeu, Rony, abraço, cara. Vamos ao intervalo agora e já voltamos. Venha conferir as novidades e a promoção da Ótica Moderna na Avenida Daniel Comboni, número 582. Venha e faça o seu orçamento. Receber visitas, de passeios em espaços públicos, de visitar os avós, não é hora de balada, de encontros clandestinos, de churrasco com os amigos. 5 minutos de conversa pessoal com alguém contaminado já é o suficiente para contaminar. É hora de respeito. Respeito às pessoas do grupo de risco. Respeito ao distanciamento social. Se todos fizermos a nossa parte, venceremos o coronavírus. No último domingo, dia 15,
Só, dá uma arrumadinha aí, Crescêncio, no seu microfone aí, faz favor, dá uma ligadinha. Isso acontece, viu, gente? Ao vivo. É isso aí, pessoal. Crescêncio, boa. No último domingo, dia 15, o pessoal tava com uns ânimos lá em cima, alguns engraçadinhos, ali na avenida principal do município de Ouro Preto do Oeste, Daniel Comboni. Já era por volta de umas 9, 10 horas da noite. O pessoal tava ali, a expectativa, o 15 ganha, o 25 ganha, e nada de ser o resultado, porque tava estranho. E aí a guarnição da Polícia Militar estava passando pelo Daniel Comboni, e dois engraçadinhos, que um deve estar correndo até agora, desesperado, que assim que os policiais viram que tinha duas pessoas subindo de rabeta, de carona, no carro da polícia, vocês vão acompanhar aqui agora as imagens, que é bem melhor do que eu falar. Solta aí, Rony, o pessoal vem em casa. Olha, eu, sinceramente, claro que o pessoal estava animado, 15, 25, é o 15, uma hora um falava que um estava ganhando, mas para mim foi muita audácia. Eu não teria coragem jamais, né, de fazer um negócio desse, mas o pessoal está muito animado. Crescêncio, você teria coragem, Crescêncio, de montar na rabeta da viatura da polícia? Fala comigo. O Marcelo aqui nos estúdios também acompanhou. Pelos WhatsApp, pelos Facebook, está rolando por aí nas redes sociais. Ele não estava aqui, mas acompanhou também. O rapaz foi muito corajoso para fazer uma cena dessa. Foi audacioso, audacioso, rapaz. Dezenas e centenas de pessoas acompanharam de perto, mas o fim disso não foi legal. Um deve estar correndo até agora, mas o outro já deve estar legal por aí, deve estar contando suas histórias, porque não foi muito bem da parte dele, que isso é um desacato às autoridades do município de Ouro Preto do Oeste. E hora dessa ele já deve saber o que ele fez, porque ele já dormiu, acordou, e deve estar pensando o que eu fiz, e o outro deve estar correndo até agora, não é isso, Rony? Exatamente, Crescêncio. Inclusive, tem câmeras de segurança instaladas por todos os lugares, né? Ali ninguém fica impune. Se a pessoa estiver fazendo qualquer bobeira ali, né, com certeza vai estar pagando aí pelos seus atos. É isso aí, Rony. Hoje teríamos aqui a participação do vereador Alcinei, popular Jojo, mas o mesmo não pôde vir porque, devido estar comemorando, a sua garganta infeccionou, mandou um áudio para mim agora há pouco, não consegui entender o que o próprio vereador falou, porque a sua garganta está infeccionada. E vamos marcar para uma próxima semana. Na quinta-feira, aqui estará o vereador eleito Graucimar com a gente. É isso aí. Você vai ter que acompanhar, junto com o seu vereador, ele na Câmara Municipal. São 9 vereadores eleitos. E você tem que participar junto, porque eu e o Rony, há uns 15 dias atrás, fomos até a Casa de Leis do município e fizemos umas imagens que realmente é de partir o coração. Tá ali os vereadores, eles que fazem as leis do nosso município, e você que pôs os 9 vereadores lá, nenhum de vocês, inclusive eu, por muitos e muitos anos não estive naquela Casa de Leis e fui. E pude registrar junto com o Rony, não tinha ninguém. Exatamente, Cris. Só acrescentando aí as suas palavras, temos que acompanhar de perto para você cobrar o seu vereador. Daqui 4 anos, muitos vão perguntar, eu votei em quem? Muitos não lembram em quem votou. Aí, você acha que eu lembro o último vereador que eu votei? Eu não lembro. Porque a gente deixa muito a desejar, não cobra, deixa, como se diz, a relento, né? Então, isso é bom a gente estar acompanhando na Câmara Municipal, tudo o que acontece. Mas o que eu vejo é, às vezes as pessoas vão lá, vê um grupo de pessoas, mas por quê? É interesse próprio.
né? A pessoa vai lá por interesse próprio, como é que se diz? Ah, tem uma coisa que vai ser sobre minha pessoa, eu vou estar lá. Então, o que a gente deixa aqui é que as pessoas vá à Câmara Municipal, saiba o que está acontecendo, cobre do seu vereador. E o que eu vi muito engraçado hoje, Crescêncio, ontem à noite, um vereador tirou aí 300 e poucos votos. Você sabe quantas pessoas mandaram mensagem para ele dizendo que votou? Mais de 500. Você imagina, você acha que ele teve 500 votos? Mas temos que cobrar, independente ou A ou B, temos que cobrar. Tanto os vereadores quanto o atual prefeito. O Marcelo falando sobre o esporte, né, há vários anos, vai em decadência, e houve muitas promessas. Tanto para o prefeito eleito, tanto quanto o que não foi eleito. Então, agora, dia 1º de janeiro, vamos começar a cobrar. Né, independente de quem seja, vamos estar cobrando na área de esporte, saúde. E espero que o prefeito atual não deixe a desejar. Foi acirrado. Então, prefeito, tamo junto aí, vamos mostrar por que o atual prefeito foi eleito. Com você, Crescêncio. Então, Rony, estamos aí chegando ao final de mais um programa livre. Aguardamos você na próxima quinta-feira com o vereador eleito Graucimar. E como o Rony acabou de dizer, nós vamos cobrar. É, você anda pela cidade, eu mesmo ando pela cidade, vejo entulhos por todos os cantos da cidade, buracos já estão se abrindo e ainda nem começou a chover direito. As vicinais, as pessoas mandam vídeos pra gente, fotos cobrando. É, Alex Stone, você não terá vida fácil também. Muitos deputados estão com você, mas vamos cobrar. Não é isso, Rony? Vamos aí também ao nosso término do programa. Exatamente, Crescêncio. Vamos mandar os nossos alunos, nossos abraços, né? O Bruno Arrabal está nos assistindo. O Valério Pessoa, também vice-prefeito aí, está nos assistindo. O Adeilson, que é o irmão do Lombardi. É 15, né? Mas agora ele é 25, tá todo mundo junto aí, parou a discordância aí. Mas é isso. Desde já agradeço a todos que têm nos acompanhado aí. E na próxima quinta-feira estamos de volta aí com o programa livre. É com você, Crescêncio. Beleza, galera. Fiquem todos com Deus. Até quinta-feira. Venha conferir as novidades e a promoção da Ótica Moderna na Avenida Daniel Comboni, número 582. Venha e faça o seu orçamento. Não é hora de receber visitas, de passeios em espaços públicos, de visitar os avós. Não é hora de balada, de encontros clandestinos, de churrasco com os amigos. 5 minutos de conversa pessoal com alguém contaminado já é o suficiente para contaminar. É hora de respeito. Respeito às pessoas do grupo de risco. Respeito ao distanciamento social. Se todos fizermos a nossa parte, venceremos o coronavírus.